Um dia de resgate de fauna para vocês. E o dia começou daquele jeito, no pique. O primeiro resgate do dia foi desse Urutau, também conhecido como Mãe da Lua, que tinha colidido contra algo. E rapaz, dá uma olhadinha no olho do bicho, tá? machucado Imagina a dor que o ele olho tava dele. sentindo. Provavelmente acabou colidindo contra um carro, uma janela, e ele foi encaminhado para o veterinário. Depois, aquela espécie rara começou a aparecer. Esse era o jovenzinho que estava dentro do bicho. Esse também foi procurar restos de alimento, não conseguiu sair, eu acabei dando uma ajudinha. E esse deu um certo trabalho. Depois um jovenzinho aquado no jardim de uma casa. E por fim o Big Master gigante gambá. Olha esse aí, um macho de uns 3, 4 quilos. Pra finalizar o dia, o resgate de uma serpente chamada de boipeva, que não tem peçonha. Mas apesar de ser inofensiva, ela gosta de abrir a boca e achatar o corpo pra tentar intimidar a ameaça que tá por perto. E se tu já tem medo, serpente, ver ela fazendo isso aí, Deus me livre, tu deixa a casa pra ela.